Roberto, Rodrigo. bom dia. Como vai? Tudo bem? Olá, Rodrigo. Tudo bem, Rodrigo. Tudo bem, Rodrigo. senhores? Bom dia. Um tudo um bem, bom de... dia. Bom, vamos conversar tá. aqui com o Rodrigo, da Pericó. Obrigado por estar aqui com a gente no dos Prazeres, Rodrigo. Bom, mais Muito uma obrigado. vez, nós que agradecemos. Né? É importante a gente ter esse espaço né? para divulgar o que a gente faz de bom, aí, vinho brasileiro, tudo, e fico à disposição. E que vem cada dia melhorando, né? Graças a Deus, estamos trabalhando para isso. Então, conta para o pessoal aí como é que começou a vinícola, onde vocês ficam. A Pericó é uma das pioneiras aqui da região. Nós estamos em São Joaquim, Santa Catarina, que curiosamente é conhecida como a cidade mais fria do Brasil, mas efetivamente não é. Né? A cidade mais fria do Brasil é Urupema, que é a nossa vizinha. E toda essa história começou. So, em virtude do Assis Chateaubriand na, na, na época da ditadura Ele acabou querendo fugir para o Uruguai né, Porque ele fez umas brincadeiras com os militares Que eles não gostaram E como estavam querendo prender ele Ele acabou vindo para São Joaquim Ficou dois meses aqui Escondido, foi recepcionado por uma família E aí quando ele voltou para São Paulo e começou a divulgar Que São Joaquim estava né, Então a família que recebeu ele ligava Para ele, ó oh, Assis, aqui está menos cinco e ele colocava no jornal, ó, oh, São Joaquim, cidade mais fria do Brasil, menos 5 graus. Só que o europeu estava a menos oito, né Então, efetivamente, nós estamos na região mais fria do Brasil, que é São Joaquim. E o nosso projeto é de 2002. Né? Foi idealizado como uma vinícola para vinhos. Então, nós decidimos trabalhar com conceito europeu e com uvas francesas. Né? Trabalhamos com cinco variedades de uva. Que são Cabernet Sauvignon, Merlot e Pinot Noir nas tintas, Chardonnay e Sauvignon Blanc nas brancas. Com o passar do projeto, implantamos o vinhedo em 2004, e lá em 2007 a gente ficou tentado a fazer espumantes. E como a nossa maior quantidade de uva era Cabernet Sauvignon, a gente fez um teste e, no primeiro momento, não ficou muito interessante pelos problemas padrão, né? Que é pirazina, tanino. E, e ficamos num dilema sobre paramos ou continuamos. Decidimos continuar e fizemos um estudo do amadurecimento do Cabernet Sauvignon e descobrimos que aqui dá para fazer espumante com Cabernet. E foi a Pericoque que lançou o primeiro espumante do Brasil acima de mil metros, feito de Cabernet Sauvignon. E hoje todos os nossos espumantes, com exceção dos moscatéis, levam Cabernet na composição. Então, hoje nós temos 20 hectares em produção, de onde a gente produz em torno de 120 mil garrafas de vinho dessas 120 mil 50% são espumantes e o nosso mercado ele acaba sendo sul sudeste um pouco de centro-oeste centro-oeste né com a pandemia nós colocamos um e-commerce no ar e tivemos a grata surpresa que o pessoal do norte e nordeste está bebendo bastante vinho brasileiro e temos tido uma demanda muito interessante depois do da Juliette, né do da boa coincidência de unirem a nossa marca a sister né a campeã do Big Brother a gente teve um aumento expressivo das vendas no Norte e Nordeste Eu queria fazer como é que surgiu a, essa ideia do, do, da, da, da linha Juliette, a, a garrafa a garrafa é linda se você tiver inspiração em, em outras garrafas que também em outros vinícolas no mundo que, ta, que começaram também a, a colocar colocar garrafas é, desenhadas que acaba atraindo as pessoas para que guardem as garrafas e reutilizem para para água, por exemplo. Você já tem outras garrafas também especiais, né, com tampa de, de vidro também para ser reutilizadas. Sim. Conta um pouquinho para gente sobre sobre esse design, sobre essa isso. Então, a linha Juliette ela surgiu porque a gente precisava e queria colocar no mercado uma linha mais descontraída. Como eu falei, né, a Pericó sempre fez vinhos muito evoluídos, mais in, né? intensos. A, a, a produtos mais de guarda, né, para um público que gosta de vinhos nesse sentido. E a gente viu uma demanda de jovens que, né, que têm iniciado no mundo do vinho, que querem algo mais descontraído, e foi quando surgiu a ideia de lançar um espum, uma linha de vinhos e espumante que permitisse beber sozinho, mas se utilizar na mixagem de drinks. Então, ah, fazer qualquer drink possível e imaginável. Então, Clericô, Aperol, né, toda essa, essa linha. E nós fomos dar uma pesquisada no mundo e se vincula muito essas linhas mais descontraídas com garrafas descontraídas. Né? Então a gente queria uma garrafa descontraída, mas que fosse elegante. Né? Então pensa que complexo. Né? A gente ficou um ano e meio pensando e analisando para também não se tornar linha B, né? que é um problema no mundo do vinho, quando tu valoriza um, tu desvaloriza o outro. Né? Essa coisa do reserva, do grande reserva. Então a gente acabou demorando um ano e meio praticamente em dois anos para lançar essa linha. e o Juliette é um quadro que foi pintado em 2020. Então como a gente tinha uma possibilidade de a safra ser excepcional e efetivamente foi né, foi a melhor safra da história da região, nós acabamos chamando um artista que é o Eduardo barroco para ele desenhar um quadro aqui na fazenda e aí ele desenhou e nos deu o direito de batizar. como é uma encomenda de vocês, vocês que dão o nome. E o briefing do quadro era uma francesa que gosta das coisas boas da vida, uma bon vivant, e nós acabamos escolhendo por Juliette, né? Então tinha lá Marie, Gabi, Leonor e acabou o Juliette ficando como nome. E o nosso enólogo-chefe numa reunião no um quadro e falou brincando: "Por que vocês não colocam um rótulo com esse quadro que é lindo?" E na hora apareceu meio, cara, eu acho que não, né? Mas depois a gente fez um teste e acabou virando rótulo e tivemos nem o melhor cenário, né? nem com o melhor estrategista do mundo, a gente teria todas essas coincidências acontecendo de ter no Big Brother uma participante que ganharia depois, com o nome de Juliette, as pessoas acabaram vinculando o nome dela com isso. Então, foi toda uma linha a nossa, nós lançamos em setembro de 2020, né? Então, muita gente acha que a gente lançou depois do Big Brother, mas não. A gente já tinha essa linha em em produção e justamente isso é, é uma linha descontraída mas com beleza, né? Que é essa pegada de vinhos que se compra porque existe um grande medo, né? De tu botar um rótulo muito bonito num produto que não condiz, Então esse era o nosso medo. Nós temos que ter um produto muito bom com uma apresentação muito boa para quem gosta de rótulo vai ter um produto bom, quem gosta de vinho vai ter uma obra de arte em casa. Então foi, foi bem complexo mas acabou dando um resultado muito legal. Deixa eu pegar a garrafa aqui, ó. Que é essa aqui, ó. Realmente, é muito bonito. Primeira vez que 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 eu, que eu vi a garrafa, eu lembrei é. da Vinha Vic, lá do Chile, que também tem garrafas lindíssimas, né? E... Sim. Eu Vic, falei assim, nossa, Dolce, Dolce Gabbana. Dolce Gabbana também, isso aí. eu falei assim, nossa, isso é uma uma uma, uma bela tendência, porque você acaba reutilizando, você não... você tem pena de jogar a garrafa fora, né? <laughs> isso nós, nós já tínhamos né o Taipa que é o nosso rosé em que ele também nós temos uma parceria com a Cyberglass francesa que é uma das principais cristalerias do mundo e eles têm uma garrafa exclusiva que só nós podemos utilizar no Brasil e ela é transparente né e no rosé a gente tinha um problema a gente queria que ele durasse mais tempo mas com a rolha de cortiço o oxigênio faz o trabalho dele e acaba evoluindo a acidez e a gente vai perdendo frescor então, nós resolvemos. A ideia era ou botar a Skrill Cap, né, tampa de rosca, mas esse modelo de garrafa não tem a rosca no vidro. Aí a gente correu o mundo e decidiu trazer tampas de vidro da República Tcheca, que é o único fornecedor mundial hoje de rolhas de vidro para vinho. Inclusive, agora essa empresa foi comprada por um grupo português. E se tudo der certo a partir de 2022, eles vão começar a produzir essa tampa em Portugal que facilita bastante né a, a logística imagina a gente compra vai para a Suécia da Suécia vai para São Paulo São Paulo navegantes navegantes São Joaquim então é. essa viagem o mundo para chegar aqui e acaba e justamente por isso então ela dá mais tempo de vida para o vinho e ele se torna reutilizar a garrafa se torna reutilizável então para botar água né eu faço ah. azeite fazer azeite aromatizado fazer um licor e pô o vidro Hoje a gente tem um dilema no Brasil que o vidro ele é o único elemento que é 100% reciclável, mas o custo de logística no Brasil diminui o interesse das empresas em reciclar. É, é o único material que mesmo pode deixar rótulo, pode deixar tudo. Quando entra na câmara ele volatiliza tudo que não é sílica. Né? Então a gente tem pensado nisso também para trabalhar de forma sustentável. E o Ice Wine de vocês? Então, a Pericó foi pioneira aí, fizemos o primeiro e único ice wine brasileiro. Lançamos em, dois, em 2012, nós lançamos mil garrafas de 200 ml da safra 2009. Colhemos uvas aqui, dia 4 de junho de 2009, a menos 7,5 graus no pé. Colhemos 3 toneladas de uva que deram origem a 200 litros de vinho. 225, mais precisamente, né, que foi uma barrica. E aí, o que acontece? O o que, que a gente fez? Para prensar a uva congelada, nós compramos 50 quilos de nitrogênio em barra para conseguir congelar a prensa. Então, nós colhemos a uva aqui, só que como a gente não tinha tempo hábil, porque a Pericó não tem uma vinícola, então a gente tinha ah. que fazer o processo no nosso parceiro. Então, para a gente manter a, a prensa congelada, nós jogamos junto com a uva 50 quilos de nitrogênio ah, em barra, para ele congelar e manter ela inclusive nós ganhamos, a Pericó ganhou um prêmio, uma medalha de prata num concurso em Miami, concorrendo com os canadenses, húngaros, é. né, os do leste europeu, e os gringos ficaram surpreendidos, eles perguntaram, tá Amazônia que faz frio no Rio de Janeiro, né? <laughs> Amazônia! Não faz, né? Não né? faz. Brasil... É Então, o Brasil é Salvador, Rio de Janeiro, da época, né, claro, hoje em dia as pessoas já conhecem muito mais, mas efetivamente nós colocamos a Pericó no no, no, no mapa dos vinhos do frio recebemos comitivas de ingleses franceses portugueses o ângelo gaia né que é um dos é. vinicultores mais famosos do mundo esteve no brasil e quis saber aonde fazia frio a gente trouxe ele para cá conheceu a região ficou muito surpreendido com o padrão de qualidade dos vinhos daqui mas só em alguns anos que vocês produzem comercialmente foi só 2009 o, em 2017 nós fizemos 12 litros de ice wine, nossa, e aí nós fizemos uma campanha em 2018 em Santa Catarina. Nós fizemos trufas recheadas com ice wine. Então, na Páscoa de 2018, quem pedisse vinho pericó ganhava uma caixa com quatro trufas de chocolate belga com ice wine, com o recheio do ice wine. Porque Beleza. iam dar 50 garrafas de 200 ml, né? Era muito pouco para fazer um lançamento, enfim. Então... Mas vocês. Você tem um, a linha de colheita tardia, né? espanha é, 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 é em, em anos especiais né? em que a, a natureza pro, propicia, né? Mas você tem uma linha de colheita tardia. Isso a, a todo ano a gente deixa uva, né? Todo ano a gente mantém uva no pé. O nosso deadline, né? O nosso prazo máximo de colheita é dia 5 de junho do ano, que é normalmente onde a gente a uva ou ela já tá no ponto máximo de colheita para o altitude, né, que é o colheita tardia. Então, se não der frio suficiente até essa data, a gente colhe e faz a altitude. Por exemplo, em 2020, no dia 22 de maio, nós tivemos menos 5,6. Então, se desse menos seis, a gente conseguia colher para fazer o ice wine. Então, foram dois dias: um dia menos 5,4, no outro menos 5,6. Aí, como deu dois esses dias de frio uma semana depois a gente teve que colher porque a uva, ela separa a água e realmente a água se separa e volatiliza. Então, e para fazer colheita tardia, se eu tiver mais de 60% de pacificação, eu já começo a ter problemas de fermentação, né? Porque o meio fica muito concentrado de açúcar e tem pouco líquido. Então, não dá para deixar a uva ficar totalmente passa, senão eu não consigo mais fazer o vinho. Por isso que a gente acaba tendo esse deadline aí. E qual é essa? Cabernet Sauvignon. Ah, Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. Uma uva tinta interessante. Nós trouxemos aqui no nosso projeto os primeiros 14 hectares plantados as uvas, os clones vieram da França. Então hoje a gente trabalha com três períodos de colheita. Eu colho o Cabernet Sauvignon desde o dia 5 de março para espumante nas mais precoces até o dia 20, 22 de abril. Eu deixo a uva mais precoce para fazer os tintos mais de guarda, né, que ela tem tempo hábil maior. Porque efetivamente, antigamente se falava, ah, mas o Cabernet Sauvignon não amadurece na altitude. E, efetivamente, se tu comprar um clone que brote muito tarde, ele não vai ter tempo hábil de fazer a maturação fenólica, né, dos sabores, dos aromas, até o final. Se tu colocar um muito cedo, tu perde pra agiar, né Então aqui a gente necessita de um timing muito preciso. Por isso que, hoje em dia, por exemplo, eu tenho um clone que amadurece mais cedo que é o último que eu podo, que eu sei que podando em 12, 13 dias ele já está brotado. E é esse que nós deixamos para fazer os tintos e fazer o, o, o licoroso. Então ele tem uma maturação. As uvas mais tardias eu faço base né vinho rosé e tintos mais jovens. Então hoje a gente já consegue, né, dentro do que nos possibilita a natureza, trabalhar com graus de maturação interessantes. E é mais tarde a colheita do, Rio do, do que o Rio Grande do Sul, né? Sim, a gente começa 45 dias depois. Eles começam no início de janeiro. Nós começamos lá na segunda quinzena de fevereiro com as precoces, que é Chardonnay e Pinot Noir. O, Cabernet, o Merlot, o Cabernet, no início de março. E vai... Merlot a gente colhe até o final de março. E Cabernet subiam até o final de abril. E o espumante tem, tem rosé e branco? Isso. Rosé em branco? Tudo Cabernet Sauvignon. No, o Rosé é feito de Cabernet Sauvignon e Merlot. O branco é feito de Cabernet Sauvignon, Merlot e Chardonnay. Então ele uhum. leva uma parcelinha de Chardonnay também na composição. Vocês têm linhas de vinhos diferentes? Olha, né? Hoje nós temos 18 rótulos na linha. Então na linha de espumantes nós temos a linha Juliette, que é contraídas, espumantes leves, frescos, agradáveis. Eu brinco que eles vêm na família dos levemente perigosos, né? <laughs> e é aqueles que a gente nem percebe, né? E, e fazem um efeito no médio prazo aí bem interessante. Nós temos também a linha Cave Perico, ambas as linhas, Cave Pericó e Julieta, elas são charmar. O Julieta é um charmar curto, com bastante acidez, um pouco mais de açúcar na composição. O Cave Pericó é um charmar longo, com oito meses de autólise. Então, um charmá bem evoluído e é descontraído, mas com bom potencial gastronômico, né? Consegue acompanhar muito melhor as refeições, porque aqui nós temos salinidade no solo, então une acidez, salinidade ou baixo açúcar. Então, isso consegue fazer com que ele consiga harmonizar. E temos a linha Champenoise, que são os nossos cuvês, que saem com no mínimo 24 meses de autórias. Então, a gente não lança Champenoise com menos disso. E aí as linhas vão. 24, 36, 48, né, parcelas menores dependendo da do potencial de cada safra. Por exemplo, hoje a gente está vendendo um champenoise aqui 2016 com 47 meses de autólio. É, então, o um espumante que foge total, por isso que esse a gente vende só aqui na nossa loja dentro da, da fazenda, né, aqui no nosso fininho, porque ele requer uma explicação, a cor já está evoluída, né, mas ele ainda é super agradável, enfim. E aí a gente vence esse paradigma que se falava que espumante de cabernet é instável e não consegue aguentar. Né? Então, eu brinco... A Pericó, fazendo uma alusão, eu brinco que o, o Luiz Pato foi o domador da baga em Portugal, né? e, é. e a Pericó foi a domadora do cabernet sauvignon da altitude. <laughs> é, hoje a gente apanhou tanto no início que aprendeu. É, é, é muito legal isso, porque isso mostra todo mundo fala que o brasileiro é inovador, né? E realmente é, né? Vocês com, com a Cabernet Sauvignon em altitude, tem agora os vinhos com, com podem ver, com dupla poda, né? Dupla poda e tecnologia é, brasileira, ver, tecnologia brasileira. Então brasileiro dá os seus pulos, entre aspas, né? <laughs> Sim. Consegue revolucionar algo que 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 às vezes os paradigmas mundiais falam assim, não dá para fazer isso e, e aqui Chegam vocês e, e fazem, fazem acontecer e, e mostram é exatamente que exatamente isso. Mostram que que o vinho brasileiro cada vez mais surpreende o mundo. Não, eu brinco que a gente a gente mantém o conceito europeu, né, de elegância e complexidade, mas a gente segue a tecnologia americana, né? Então, né? O, o americano ele, ele foi o primeiro no mundo do vinho a não se contentar com os padrões. A, a, pô, mas por que, que eu não posso? Por que, que não dá? Né? Porque eu, eu sou de família, imagina. Por parte de mãe eu sou descendente de franceses e por parte de pai descendente de italiano. Então Nossa. meus dois avós produziram vinho a vida inteira nunca. Eu sou enólogo, sou técnico em enologia, né? De quando podia ensinar como enólogo, sou sommelier. Estou há 20 anos no ramo e eles nunca me deixaram mexer nos vinhos deles. <laughs> né? Nunca. Eles só me ligam. Agora o meu ano passado o meu avô francês faleceu. Mas eles só me ligavam para saber do conservante. Ah, deu 300 mil Quanto eu coloco do conservante? Que é o SO2, né? Então, aqui, eu brinco que a região como um todo, ela segue isso, entendeu? Segue essa tendência de não se contentar. Por isso que o Rio Grande do Sul está há 120 anos, nós estamos há 20, e nós temos hoje o mesmo padrão de tecnologia e qualidade. E cada um agora está consolidando o seu conceito. A gente passou muito tempo fazendo vinho para o gosto do cliente. Hoje não. Hoje a gente faz os melhores vinhos possíveis aqui dentro do nosso terroir e apresenta para os clientes. Faz parte do teu gosto. Se não fizer, infelizmente eu não consigo te atender e vou te indicar outras vinícolas no Brasil e no mundo que vão conseguir te atender. Então acho que esse foi o grande o grande salto que o Brasil fez nos últimos 20 anos, né? em começar a investir em conceito. Né? Qualidade a gente já está bem, né? já evoluiu drasticamente, né? graças a Deus. Mas eu acho que esse é o ponto que a gente está chegando. E a, e a linha de vinhos tranquilos, como é que é? Nós trabalhamos hoje com vinhos brancos, né? a gente trabalha com varietais de Sauvignon Blanc e Chardonnay. Então é o nosso vinheto, que inclusive já foi eleito dois anos consecutivos o melhor branco do Brasil na Expo Vinis, né 2013 e 2014. Trabalhamos com Chardonnay, estilo com barrica, mas uma barrica muito leve, só quatro meses de passagem. Né? Então, um vinho com bom potencial de guarda. E nós, na linha Juliette, nós temos um branco feito de Cabernet Sauvignon, Merlot e Sauvignon Blanc. Então, um corte bem descontraído também, com bastante acidez. Né? Um vinho que, se tu usar para né, beber com gelo, justamente essa. Essa pegada, né? A gente recebe clientes aqui, então tem os que adoram, tem os que, ah, não, mas esse já para mim, né? Então, essa é a parte boa, mas é bem feito, bem elaborado. Nos rosés, nós temos o taipa, que seria o nosso rosé da garrafa francesa, que ele é um rosé estilo Provence, com personalidade, então tem bastante salinidade, tem bastante acidez, aromas vegetal, fruta e também temos a linha Juliette que daí é Cabernet Merlot e Sauvignon Blanc também então muda totalmente o aroma né o branco só por tirar a casca tu tem dois vinhos com personalidades totalmente diferentes feitos da mesma uva com praticamente a mesma proporção de caro e nos tintos a gente trabalha com nós temos um Pinot Noir que é o basaltino que a gente faz um lote muito pequeno de 1.600 1.800 garrafas por ano e é um vinho a Pinot Noir em si já é difícil de produzir né então, aqui a gente sofre um pouco no início do ciclo, ela brota cedo, apanha um pouco para geada tardia, se dá muitos dias de frio, ela já dá um probleminha de, de circulação de seiva, né? Por isso que a gente implementou aqui a homeopatia rural, que ajuda na movimentação energética, ajuda as plantas a conseguirem mais vigor energético. Então, o ar estilo europeu, super claro, né, quase um clarete, né? Os italianos chamam de um chiareto, né, um clarete com 12 meses de passagem por barriga, o potencial de guarda de mais de 20 anos. Né? Uh, o nosso solo, por ser uh, rico em, em basalto, ele dá o tal do suboá que os franceses uhum. sigavam, né que é o aroma das florestas coníferas no outono. É esse aroma de úmido, de cogumelo, terroso. Então tem muito isso. Depois temos o equação, que é o nosso tinto do dia a dia. A pericó evita as nomenclaturas padrão. Né? Todos os nossos vinhos têm um nome. Né? Então o basaltino é o Pinot, o Equação é o nosso cabernet do dia a dia, então também quatro meses de passagem por barrica um tinto mais leve, 12% de álcool. É aquele vinho que você consegue tomar uma taça no almoço e trabalhar tarde, sabe? Não é aquele small becão que tem que fazer uma <laughs> cestada no final, né? que senão não, né? não, não consegue uh, uh, passar o dia. Depois tem o basalto. O basalto foi um vinho foi o primeiro que nós lançamos, foi o nosso primeiro vinho lançado. E a partir de 2016 nós efetivamente mudamos o conceito e hoje ele é o nosso tinto mais moderno. Então ele é feito com uma leve sobrematuração, dentre essas uvas que amadurecem mais cedo, a gente deixa um pouco mais no pé, ele sobe um pouco mais de álcool, ganha mais estrutura e também 10 meses de passagem por barrica, daí tu tem mais equilíbrio de fruta vermelha com madeira. E aí a gente vai para os nossos premiums, que é o Minerato, que é um Merlot, e o Benedictum, que é um Cabernet Sauvignon, que daí só são feitos em Safras ultra especiais, né? Então agora vai ter 2020, o Minerato. Nós temos safra 2017 que foi o primeiro primeira colheita de um vinhedo novo. Então um cachinho por pé, a uva com padrão de sanidade espetacular, mas é um grande reserva com 12% de álcool, mas com quase 7 gramas de acidez total. Aí. Então, né? A gente quebra um pouco. O brasileiro tem uma falsa ideia de que o álcool é o único fator limitante de qualidade e longevidade. E a gente quebra totalmente. né? As clientes vêm aqui, olham o rótulo, pô, mas um grande reserva com 12% de álcool. Daí a gente explica. 24 meses de passagem por barrica, tá em 72% de polimerização total. Então, um vinho aí que tem potencial de guarda em mais de 40 anos. Os grandes bordões têm 12,5. É isso aí. E estão aí há séculos, né? Aí agora, há, né? Porque há de... 20 anos, há a 30 a anos, agora era 11,2, né? né? 11,8, é... no mais. É. Então, né, se criou muito essa ideia de que álcool é o fator determinante. Então, a gente quebra isso. E aí, o Altitude, que é o Coleta tardia, e o ice wine em safras especiais. Esse já está esgotado, né? infelizmente. Acabamos vendendo tanto que ficamos só com duas garrafas para o nosso acervo aqui, da dó de abrir. Está né? com o projeto de ampliar agora. Estamos analisando possibilidades, mas muito provavelmente vamos apontar Cabernet Franc também para daí fazer um corte, porque o basalto, por exemplo, ele é Cabernet Merlot. Então, a gente, uh, uh, tendo o Cabernet francas, a gente trabalha com corte bordalês clássico, claro. e nas brancas a gente quer agregar, e a gente tá vendo entre viognier, Alvarinho, que é espanhola, né? ou Gewurztraminer, porque aqui, pela salinidade do solo, a gente consegue brancos aromáticos muito elegantes. Né? Porque o problema, por exemplo, de Sauvignon Blanc no Chile... É, é muito difícil tu ter um que não seja enjoativo, né? Que tenha é. um açúcar residual, tenha aquele aroma de sobrematuração. Aqui a gente equilibra com o vegetal do solo, né? Essa coisa do suboá, né? De certa forma. E a salinidade faz com que ele seja totalmente seco. A gente fez uma, ah, umas cegas, colocando o Sauvignon Blanc da Pericó, colocamos Cloud Bay, que é o, foi eleito né, em 2010 o melhor Sauvignon Blanc Sauvignon do mundo. né? Uh, Casa Silva Pulcos, do Mario Gás. Todos esses grandes vins, e cara, o, o, e ninguém acreditou, quando a gente abriu, de que o Sauvignon Blanc era brasileiro. Ficou em primeiro lugar, disparado, por equilíbrio, e eram bons conhecedores. Inclusive, tinha o pessoal da Chandon, né que eram nossos clientes lá. A gente fez essa brincadeira, e foi uma grata surpresa né, que o, o, o Sauvignon Blanc, da Pericó, na época, eu nem trabalhava no Pericó, né, mas já conhecia o projeto, achava muito legal, tinha se destacado como, como o, o melhor Sauvignon Blanc. É, e na época ele custava 110 reais e o Cloud Bay custava 600. Já na época custava 560 reais. Né? É. Estamos falando em 2012. É, então, a, as brancas aromáticas, por isso que tem funcionado aqui: a Ribola diala funciona, que é italiana, Augusta é. né o Conte aqui tem. É fosco, rebo. Ó. também? Rebo. Rebo também. Então, rebo é uma tinta que era né que você tinha é. medo e acabou funcionando muito bem então e é isso aí o que a gente não consegue aqui eu não consigo sobrematurar o único dilema que eu tenho é a minha colheita termina na primeira geada né? deu uma geada forte começou a queimar as folhas termina a fotossíntese eu tenho que colher uva entendeu esse eu brinco que a gente faz a novena da geada tardia e da geada precoce, né? Que a gente e no verão a gente tem o granizo que a gente controla com telas, né? A gente tem telas ah. laterais que sacam a fruta, que acabam protegendo o fruto, mas que também eu perco um pouco uh, de qualidade de folha, porque uva amadurece na folha, né? Então por isso que tu tem lá. A gente, por exemplo, aqui hoje a gente trabalha com quilo de uva por pé, então são sete caixas por pé no máximo e um metro e dez de massa foliar para conseguir fazer foto simples Então, eu tenho um galho inteiro com 19, 22 folhas amadurecendo um cacho de uva. Né? Então, por isso que a minha preocupação ela é muito mais com a qualidade de folha do que propriamente com o fruto, né? Então, agora conta para gente se tem visitação, como é que funciona? Partindo do turismo, conta pra gente. E isso, então, uh, nós decidimos, né? A Pericó ela fica na na Vila Pericó, né? Efetivamente, nós estamos no distrito do Cadete, que fica entre São Joaquim e Urubici. Então, a é. gente fica saindo de qualquer cidade de Urubici ou de São Joaquim. O nosso cliente vai levar uma hora e meia para chegar até aqui. Então, são 50 quilômetros. Deles, são 15 quilômetros de estrada e terra. É, então, por isso que a gente aqui trabalha com turismo com reserva antecipada, a gente tem venda. Do, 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 dos vouchers, né? dos, dos ingressos pelo nosso site, no www.vinicola de sua visita. E o nosso foco aqui é produção de uvas. Então a nossa visita ela é um pouco diferente. Em vez do cliente, ao invés né, do cliente ir para uma vinícola, ele vai conhecer um vinhedo. Né? Então a gente leva o pessoal. Nós temos aqui um deck panorâmico que fica no ponto mais alto da fazenda, onde a gente. Leva o cliente, explica quais são os diferenciais aqui da região. E depois nós temos a nossa loja e wine bar, onde a gente tem a degustação, tem loja e nós temos o wine bar, que hoje opera com almoço de quartas a domingos. Ah. Então a gente trabalha com almoço à la carte, com churrasco serrano, então a gente tem carnes da parrí, com fogo de lenha, acompanhamentos. Né? Então tem carnes vermelhas, frutos do mar. Né? A gente tem uma mescla bem legal, o litoral serra. Sempre valorizando a gastronomia local, né? Então, é, por que que nós decidimos abrir, né, a Pericó? A, a, a gente não tem vinícola. Então, hoje a gente terceiriza a nossa vinificação e quem elabora os nossos vinhos é a Vila Francione. É, se vocês olharem no contrarrótulo da Pericó, tá escrito lá feito por Vila Francione para a Vinícola Pericó. Então, a gente tinha algumas pessoas que achavam o seguinte, ah, a Pericó compra o vinho pronto da Vila Francione, bota o rótulo <laughs> e lança no mercado, né? então nós decidimos trazer as pessoas para cá porque a Pericó é um dos projetos mais modernos e ecossustentáveis na relação produção versus tecnologia então por exemplo hoje nós temos 70% do nosso manejo é feito mecanizado então pré-poda, desponta, desfolha tudo isso é feito mecanizado temos aí tratores de última geração nós trouxemos da Itália em 2009 o trator fruteiro que foi eleito o mais moderno do mundo que é uma marca italiana chamada Antonio Carraro compramos duas unidades de 300 somos o único vendedor da América Latina que tem extrator então ele se autopilota anda para frente anda para trás vira o o feito 180 graus o maquinário todo de manejo de manejo aéreo veio da Itália trouxemos todo um maquinário da Alemanha para mexer com solo então temos subsolador grade disco roçada mecanizada e na, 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 né, em 2015 nós migramos o projeto para ser ecossustentável e integrado, que é o quê? A gente diminui ao máximo o efeito da cultura no ambiente. Então, a, a principal mudança foi a, a não utilização de herbicida no solo. Então, hoje, toda a nossa pastagem debaixo do solo e de todo toda a fazenda, que são 475 hectares, é feita com roçada mecanizada no verão. Criação de gado nas áreas que não tem vinheta E no inverno a gente faz uh, o manejo de inverno com semeadura de pastagem de inverno. Então todo ano a gente semeia uma pastagem nova. E a gente trabalha com o desmame dos terneiros. como a gente trabalha com cria de gado aqui. A gente sempre faz o desmame em maio, que é quando a gente acaba a colheita. E temos lhamas. Então para quem gosta de ver lhamas, nós temos oito lemas aí. Que fazem o manejo de inverno e que fazem a ressemeadura. Né? Porque como a gente semeia o pasto a lanço, as sementes são, né? a gente joga no, no campo, as que não penetram no solo os animais comem e acabam ressemeando para a gente pelas fezes. Mas deixar claro, né? a pericola não é orgânica. Né? A gente utiliza a defensiva agrícola de forma organizada. Além disso, a gente trabalha com homeopatia rural e trazemos um pó de rocha que é nanoparticulado, que vem dos Emirados Árabes, que ajuda na movimentação de seiva, deixa a planta mais forte, é como tu dá vitamina para o humano para não precisar dar remédio, então deixa a planta mais vigorosa. Trabalhamos com defensivos biológicos na época de safra, então a gente consegue um controle melhor de colheita, e isso tudo a gente passa para os clientes que tenham um interesse. Né? Então eu brinco que a nossa visita ela é bem descontraída, a gente quebra esses protocolos, né? porque o Brasil... Vinho já foi muito chato por muito tempo, né, a gente? É. A nossa meta como produtor é desmistificar, criar um ambiente favorável para que o vinho seja um coadjuvante. Nós também. É. Quer dizer, o, o objetivo aqui do canal Vinhos e Prazeres é desmistificar, trazer o produtor mais próximo do consumidor, né? Desmistificar, é aí, né? Cortar, cortar as cadeias enochatas <laughs> entre produtor Eu... e consumidor. Eu brinco aqui em Santa Catarina a gente tá acabando com os enochados, agora está surgindo os cervejatos, sacanagem daí, né? A gente tá conseguindo né, tirar isso do mundo do vinho, agora a cerveja está <laughs> começando com mil e uma tendências. E, né, então a nossa visita, ela, né, o, o, eu, eu faço algumas visitas, tem o Ricardo que é sommelier, é em Então elas são técnicas dentro de, do que cada um queira saber. Claro. Né, então se né? por exemplo, vocês nos visitando, que são pessoas que já têm mais conhecimento, a gente aprofunda um pouco mais, mas quem também só quer vir ver a paisagem, conhecer um pouquinho, a gente promete que não vai ser maçante, né? que não vai ser chato, a gente tenta fazer de forma agradável e a nossa função hoje, ela é mais desmistificar o mundo do vinho do que propriamente apresentar nossos rótulos. Né? A gente é. percebe que no Brasil se tem muita mística, né? se traz muita muita informação errada, né, distorcida do que é qualidade, né? se tem. Então a gente faz isso tudo para tentar trazer o pessoal. Então a gente trabalha de terça a domingo aqui, né? De quarta a sábado a gente tem as visitas guiadas, né? Desculpa, de terça a sábado tem as visitas guiadas, de quarta a domingo almoço, né? A gente faz eventos também, né, personalizados. Então se quiser fazer jantar harmonizado, trazer grupo, a gente recebe também temos uma parceria quem quem assina o nosso cardápio que é o chef Dudu e ele foi vice campeão do mestre do sabor da Globo da primeira edição tem um restaurante em Balneário Camboriú, que é que é conhecido como chef Dudu ele trabalha com muita coisa aqui da região né? então maçã frutas vermelhas queijo serrano frescal então por isso que a gente fechou com ele que ele já tem essa identidade serrana né então fica o convite né a gente tam, vamos ter o pátio pericó né? Então, hoje a gente tem o Wine Bar, nós vamos ter todo um paisagismo, vamos ter aí só de área externa, vão ser 120 lugares para piquenique, legal. né? Quiser vir tomar um vinho, aproveitar que a paisagem, legal. vai ter balanço, vai ter playground para criança, vai ter as lamas interagindo. Então, é um programa bem bacana, assim, em breve ele vai ser para toda a família. Legal. E me diga uma coisa, como é que a gente acha em São Paulo se seu vinho? Tem representante? No momento, a gente está sem representante, mas nós temos o nosso e-commerce. Então, hoje a gente tem lá no www.vinicolopericol.com.br, a gente tem todos os vinhos à disposição. Né? A gente tem ali o pedido mínimo, se não me engano, é 600, 800 reais, a gente já entrega. Então, caso queira algumas garrafas, como a gente faz? A gente tem o nosso número, né? o nosso número da central de reservas de televendas também, que é o 49999224499. 4499 e aí pode ligar para cá, a gente calcula o frete, e hoje uma caixa de vinho para São Paulo está saindo 35, 38 reais. Então, com a pandemia, a gente acabou tendo que... Né, a a Pericó, como conceito, sempre trabalhou muito com distribuidores, mas a pandemia fez a gente adaptar e acabar chegando mais, porque as pessoas não estavam saindo de casa, né? foi uma, uma necessidade, e a gente precisou se aproximar mais do consumidor final. Então, em locais que a gente não tem parceiros, a gente atende direto, né, ou canaliza para algum parceiro em lugares que a gente tem. Acho que Rodrigo, a gente só tem a agradecer o seu tempo, a sua história. Obrigado por estar aqui, compartilhar com todos. Os... A gente que, as pessoas que nos assistem aqui no Vinhos e Prazeres. De, de nossa parte, né, a gente queria agradecer também o espaço, né. É muito importante esse tipo de ação. Ela, ela nos dá a possibilidade de mostrar o que a gente faz de bom, né. O que a gente passa de certeza é que a gente trabalha bastante aqui para nunca estar na zona de conforto, né? porque a UVA te dá todo, todo ano uma possibilidade nova. Né? Como a gente pode, ela, ela pode todo ano pensar diferente, evoluir. E a gente tá aqui para criar esse trabalho que vocês fazem, divulgando o que tem de bom no Brasil, é super importante para nós. E de nossa parte, a gente tá aqui de braços abertos para mostrar o que a gente faz de melhor. Mais uma vez, então. um grande abraço. Muito é... obrigado, Rodrigo. Nós que agradecemos. E quem gostou do vídeo, por favor, curta aqui o nosso vídeo, se inscreva no canal Vinhos e Prazeres, e estaremos trazendo sempre, sempre conversas muito agradáveis com os produtores, seja nacionais, internacionais. Obrigado, Alberto. Obrigado, um Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Rodrigo. Nós que agradecemos mais uma vez. Sucesso. Um abraço a todos. Tchau, tchau. Um abraço.